Olá, seja bem-vindo ao canal Ultra. Esse é o Pisa Fundo Última Chance, temporada 1958. Vamos falar da disputa de título entre Mike Hawthorn da Ferrari, campeão do mundo em 1958, e Stirling Moss, à época na Vanwall, vice-campeão do mundo naquele ano. E eu estou aqui com o meu amigo Luciano Mega para a gente bater um papo sobre essa temporada. Luciano, tudo bem? Tudo bem, Matheus? 58, né? Uma temporada incrivelmente falando, né? Já puxando aqui a brasa para o tema que eu toco aqui, né? Mais internacional que a de 59, que foi no ano seguinte, porque teve GP em quatro continentes, né? Quer dizer, três, na verdade, né? Na América. Mas aí teve na América do Sul, porque começa na Argentina, e também teve na África, né? Marrocos. Sim, então tivemos quatro continentes aí na temporada de 1958. A gente pede para você que está assistindo esse vídeo se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo, compartilhar com os amigos, que nos ajuda bastante. Olha, essa temporada a gente vai ver, ela é marcada por tragédias, né? A gente vai falar de alguns acidentes fatais que aconteceram durante a temporada. E ela é marcada também, né, por um exemplo de esportividade, né? De esportividade, que é um assunto que a gente já falou no Pisa Fundo, não no Última Chance, mas no Pisa Fundo, quando da morte do Stirling Moss, há 3 anos atrás, se eu não me engano, a gente Já falou, né? faz tudo isso? Não, na verdade, talvez faça. Eu acho Foi que uns antes da 3 anos. pandemia? Que maluco, né? Passa muito Não, rápido. a pandemia tem quase 4. Eu acho que foi durante, né? A Foi pandemia tem durante a quase pandemia, eu quatro, é acho. porque passa rápido, É. né? Foi bem no início, né? Cara, é que a pandemia ela é tão marcante, né, Matheus? Que sempre parece que foi ontem. Sim, né? Né? E Porque daqui a gente. pouco vai ter feito 10 anos da pandemia e vai parecer que foi ontem, Sim, de é tão verdade. marcante que ela foi. A não ser que Sim. surja outra, né? E que não estamos Sim. livres disso. Tomara que não. Se Deus quiser, não vamos passar por isso. Então, a gente vai falar dessa temporada de 1958, o único título do Mike Hawthorn, que viria a falecer 3 meses depois também, né, num acidente de carro. Ele se aposentou no final de 58, porque ele tinha uma doença, né, ele já correu a temporada doente e depois faleceu num acidente de carro, 3 meses depois. Mas vamos falar primeiro, Luciano, do calendário, né? Você já falou de um calendário É, mais deu uma. internacional que 59. Vamos falar então, vamos mostrar esse calendário. Pois é, começou em janeiro, tá cedinho ali na Argentina, né? No Oscar Galvez. Aí depois só foi ter prova de novo em maio, Mônaco. Aí Países Baixos, né? Que é Holanda, Zandvoort, né? Daí tem as 500 milhas de Indianápolis em maio também. E aí eu fiquei ali com uma dúvida, Matheus, se tem um erro de informação aqui. Ou se a Fórmula 1 correu num dia de semana, né? Porque tá ali 26 de maio nos Países Baixos e 30 de maio às 500 milhas. Ou se as 500 milhas foi num dia de semana, As né? 500 milhas eram as quartas-feiras, se eu não me engano. Ah, então é isso. Era no dia de semana. Ah, então é isso, tá. Aí Bélgica, né? França, Inglaterra, Alemanha, Portugal, Itália. E terminando no Marrocos, né? No dia 19 de outubro, essa aqui terminou cedo, né? 59 terminou em dezembro, aqui terminou cedo, terminou em outubro, né? O que que a gente vê nessa época muito, né? Claro, eu acho que era de acordo com as questões muito financeiras, né? Então eles montavam um calendário, né, para conseguir cumprir, né? Essas corridas da Europa são mais próximas porque eles vão de caminhão de uma pista para outra, né? E aí às vezes tem 1, 2 meses para atravessar o continente, né? Devia ser, devia não, é de navio, né? Ah, hoje em dia acho que é quase tudo de avião, né? Nessa época Sim. era navio, né? Então, até para o barco sair da Europa, chegar na Argentina com os carros, depois voltar para a Europa, né? E aí tinha todo um processo, né? Eu quero só fazer uma correção na informação, Luciano. Não sei se ela era às quartas, mas eu acho que ela era sempre no dia 30 de maio, se eu não me engano. Então ela Ah, tá. rodava a semana, na verdade. Rodava a semana. Ah, deve Tá? ser. Se eu não me engano, tem algum feriado lá, não é isso? Nos Isso, Estados Unidos. é Então no eles feriado. deviam fazer no feriado. Isso, era isso mesmo, fazendo feriado. Luciano, algumas
curiosidades sobre pilotos nessa temporada. Assim, uma lista imensa de pilotos. Tem uns pilotos que correram em carros de Fórmula 2, em etapas de Fórmula 1. Inclusive, o Bruce McLaren pontuou com um carro de Fórmula 2 no Grande Prêmio da Alemanha. Mas eu não sei se o resultado dele não conta para o campeonato. Foi um resultado não pontuável, apesar dele ter feito os pontos. Não contou os dois pontos que ele fez com o carro de Fórmula 2. E não pontua porque ele estava de Fórmula 2? Isso, não pontuou porque ele estava de Fórmula 2. Exatamente. Foi o ano que marcou o primeiro campeonato de construtores da história, né? Em 1958, o campeonato de construtores não começou junto com o de pilotos. A Vanwall foi a campeã, né? Então, marcou o primeiro campeonato de construtores. E, como eu falei, uma temporada muito trágica, né? Com as mortes do Luigi Musso no Grande Prêmio da França, do Peter Collins no Grande Prêmio da Alemanha, em Nürburgring. E ele tinha ganhado a corrida anterior, né? O Peter Collins era piloto da Ferrari, tinha ganhado em casa o Grande Prêmio da Inglaterra e faleceu no Grande Prêmio seguinte. E do Lewis Evans na corrida final do Grande Prêmio do Marrocos, era companheiro do Stirling Moss, além do Pat O'Connor na Indy 500. Então, essa época ela é muito complicada, né? Assim, temporada com muitos acidentes fatais. Essa temporada também marca as últimas corridas do Juan Manuel Fangio na categoria, né? Ele fez duas corridas apenas na temporada, o Grande Prêmio da Argentina e o Grande Prêmio da França. E a Maria Tereza de Philips se tornou a primeira mulher a dirigir um carro no Campeonato Mundial na temporada de 1958. Né? A gente não tem e uma o Fangio mulher... fez essas duas corridas e não foi mal, hein? Foi quarto nas duas. Quarto nas duas, foi bem. Não foi mal. Não, de maneira alguma, que a gente vê, né? E fez a pole do Grande Prêmio da Argentina, né? Pole volta mais rápido. Então são essas as informações, né, assim, mais relevantes. Sistema de pontuação, antes da gente entrar no gráfico, é o mesmo da última temporada. Os cinco primeiros pontuam, 8 para o primeiro, 6 para o segundo, 4 para o terceiro, 3 para o quarto e 2 para o quinto. Um ponto extra para a volta mais rápida. E nessa temporada, Luciano, como a gente teve mais corridas do que em 59, é curioso, né? Foi um calendário um pouquinho mais longo, principalmente por causa das corridas em Argentina e Marrocos, né? Os seis melhores resultados contavam. Então era um resultado a mais. Na temporada de 59 eram 5. Aqui, os seis melhores resultados contam. O restante é descartado, Luciano. Tá certo. Vamos pro gráfico? Vamos lá. Então, a gente vai ver o gráfico aí. Chegaram apenas dois pilotos para a reta final, né, para a disputa. O Mike Hawthorn, da Ferrari, campeão do mundo, e Stirling Moss, da Vanwall. Né? A gente vai ver a construção desse campeonato. E ali, entre parênteses, Luciano, eu já coloquei ali o descarte. Né? Eu já fiz ali qual resultado foi descartado do Hawthorn. Que foi esse terceiro. Os três primeiros resultados dele vão para os descartes, né? Eu coloquei ele pontuando ali, mas só para ficar a título de conversa, esses resultados vão ser descartados lá no final do campeonato, que ele vai ter primeiro e segundo para fazer pontuação, né? Claro. Primeiro e segundo, né? Então, mas a gente não pode olhar com esses olhos, né? O campeonato começava, você ia somando os pontos até você começar a descartar, né? Então ele foi começar a descartar, eu nem coloquei aqui, eu devia ter colocado aqui, mas foi no Grande Prêmio de Portugal que ele começou a fazer descarte. Né? Teria descartado um ponto, teria vindo com 36, né? Mas vamos lá. Então, no Grande Prêmio da Argentina, o Mike Hawthorn é terceiro, fez 4 pontos, o Stirling Moss ganhou a corrida, 8 pontos. Em Mônaco, aquela situação, Luciano, ele vai descartar esse resultado porque ele vale um ponto, né? Então ele faz um ponto, mesmo não tendo terminado, por causa da volta mais rápida. O Stirling Moss também não termina a corrida, fica 8-5. No Grande Prêmio da Holanda,
ainda com o descarte do Mike Hawthorn, ele é quinto, vai a 7 pontos, e o Stanley Moss ganha com volta mais rápido e vai a 17. Diferença grande antes da Indy 500, Luciano. É. É verdade, fica 17 a 7, né? Isso. Agora, o que, que o descarte pode fazer, né? Não, mas se bem que sem o descarte também venceria o Harton, né? Venceria. Venceria. Não, é que me chama a atenção uma vitória contra quatro. Mas aí a gente vai ver a impressionante regularidade da Ferrari. É a regularidade, né? É, é. A regularidade, né? É... É. Então, olha para a gente ver. A partir daqui, o Stirling Moss abandona quatro e o Mike Hawthorn abandona uma. Ele abandona essa e faz segundo ou primeiro em todas as outras. Então ele vai construindo uma pontuação. Então, por exemplo, em Spa, na Bélgica, o Stirling Moss não termina e o Mike Hawthorn é segundo com volta mais rápida. O campeonato vai a 17 a 14. Da França, Luciano, eles saem empatados, com o Hawthorn ganhando a corrida com volta mais rápida. O Stirling Moss em segundo, eles saem 23 a 23 da França. Então, eles saem empatados aqui, com ainda vantagem para o Stirling Moss, que tinha duas vitórias. Né? Mas eles saem aqui da metade do campeonato, empatado em pontos. Grande prêmio da Inglaterra, né? É, grande prêmio de casa para os dois. O Hawthorn é segundo com volta mais rápida, e o Stirling Moss não termina, e aí o Hawthorn assume a liderança do campeonato. Na Alemanha, nenhum dos dois termina. A Alemanha que marca também a morte do Peter Collins, companheiro do Mike Hawthorn. Mas o Stirling Moss faz a volta mais rápida, então fica 30-24. Depois, em Portugal, essa distância vai diminuir. O Stirling Moss vence a corrida e o Mike Hawthorn é segundo. E como eu falei, aqui seria o primeiro lugar que o Mike Hawthorn descartaria um resultado, né? Pontuável. Então ele descartaria um ponto dessa corrida aqui, ele estaria 36, na verdade. 36 e entre parênteses aqui estaria 37, tá? Claro. Então eles vão para esse cenário. Grande prêmio da Itália, segundo o Mike Hawthorn, 36 pontos no campeonato com descarte. Na verdade, tinha 43 no campeonato, com descarte, 36 pontos. E com o abandono do Stirling Moss, 32 pontos, 4 pontos de diferença para o Grande Prêmio do Marrocos, Luciano. E aí a gente já pode pegar aí umas imagens do... Ah, não, vale, antes de entrar o Grande Prêmio do Marrocos, pulou a pista. Pulamos a pista, né? Então vamos voltar aqui o ponto aqui. Vamos voltar para Portugal. Não, mas Portugal. Vale, sabe por quê? Vale, sabe por quê, Matheus? Portugal é a antepenúltima. Portugal é uma corrida bem importante. Importante, porque eles são primeiro e segundo. Importante também por causa da história que a gente falou, né? Do exemplo de desportividade do Stirling Moss, né? Mas vamos contar a história. Se você quiser, você já pode colocar as imagens da pista, que a gente conta a história. Portugal foi a oitava etapa, né? Uhum. E essa pista é na cidade do Porto, tá? Circuito da Boa Vista. Da Boa Vista. Então no circuito da sempre, Boa Vista. Né, E como sempre, a descrição do vídeo vai estar aliás, a fonte do vídeo vai estar na descrição. Beleza. Então... A fonte das imagens vai estar na descrição do vídeo, poxa. Perfeito. Olha aí, ó, larga na beira da praia, tá vendo? Na beira da praia, né, na cidade do Porto. A gente vai vendo imagens aí do circuito. E nessa corrida, Luciano, ocorre assim, um dos grandes exemplos de desportividade da história da Fórmula 1. Talvez junto com o que a gente vai ver no próximo episódio, em 56. O Stirling Moss vence a corrida. O Mike Hawthorn é segundo, mas ele posteriormente é desclassificado. Por quê? Porque ele faz uma manobra, o carro dele tinha apagado, ele faz uma manobra para pegar o carro no tranco. Olha para você ver, o Fórmula 1 pegava no tranco na época. Para pegar o carro no tranco, de ré, né, no sentido contrário da pista. Né? E o Stirling Moss, concorrente direto ao título,
vai à sala dos comissários, né? Vai aos comissários e testemunha em favor do Mike Hawthorne, né? Porque então o Mike Hawthorne ele retoma esse segundo lugar, né? Não fossem esses pontos, o Stirling Moss seria campeão nessa temporada. Então foi um exemplo de desportividade aí, né? Porque, se eu não me engano, tem algo no sentido de... Do quê? Peraí que... O Stirling Moss, ele tenta ajudar, na verdade, né? O Mike Hawthorne. Eu acho que ele fala que ele não atrapalhou ninguém, né? Coisa do tipo. Isso. Ele tava ele argumenta que ele estava fora da pista. O box como era, Matheus? O box sem separação entre box e pista, né? Ah, essa época. Ali, ó. Tá vendo ali, ó? Era só encostar no canto ali, ó. Não tinha uma mureta separando, que nem hoje. Só complementando, Luciano, o Stirling Moss, ele vê o Mike, a vantagem dele era tão grande que ele vê o Mike Hawthorne fazendo, ele para do lado da pista para ver e para dar alguma instrução, né? E depois ele testemunha que o Mike Hawthorne fez no sentido contrário da pista, mas do lado de fora da pista. Então não configuraria infração. Então esse é o testemunho dele que estava presente, né? Mas que loucura, o Mike Hawthorne desceu do carro para empurrar o carro e fazer ele pegar no tranco. É a loucura. Tu vê só, né? Da Fórmula 1. Que fantástico. E foi neste grande prêmio aí, grande prêmio de Portugal, que isso aconteceu. Tá bem. Aí. E tava me chamando ali, atenção também, olhando as imagens, né? Bom, a gente sempre fala isso, né? Tem uma parte ali que tem um muro do lado da pista, mas é um muro de uma propriedade, né? E do lado de dentro, aí do lado de fora tem uns fenos ali, depois um monte de árvore, né? Quer dizer, se escapar ali, tu ia na árvore. É uma loucura, né? Essa Fórmula 1 antiga é uma loucura. E aí a gente chega para a corrida final, né? No Marrocos, né? No Marrocos agora, né? Que, aliás, dizem que pode ter uma corrida no Marrocos em breve, né? Sim. Os dois largaram em primeiro e segundo, né? O Mike Hawthorne em primeiro e o Stirling Moss em segundo, né? E o Stirling Moss até ganhou a corrida com o Mike Hawthorne em segundo, né? Mas não foi o suficiente para fazer a virada no campeonato. Chegou a um ponto, né? Com os descartes, ficou a um ponto essa diferença. Por quê? Porque o Stirling Moss precisava vencer a corrida, fazer a volta mais rápida e o Hawthorne, né, ficar em terceiro para baixo, né, sem a volta mais rápida. Então, assim, houve um esforço dos companheiros do Stirling Moss, que na época eram o Tony Brooks e o esqueci o nome de um deles aqui. Companheiro do Stirling Moss? Era o Evan Lewis. Lewis Evans, perdão, contrário. Stuart Lewis Evans, que nessa perseguição ao Mike Hawthorne acabou sofrendo um acidente fatal, né, nessa última corrida. O carro acabou, nessa época, né, se pegava muito, incendiava muito fácil, né, o carro dele pegou fogo. E ele morreu dias depois no hospital, não resistiu aos ferimentos. Era companheiro do Stirling Moss e nessa tentativa, né, eu nem sei se o acidente apareceu aqui, né, nesse vídeo aqui, se passou rapidamente. Acho que não. Mas acho que o acidente não, né? Aparece no vídeo. Acho que não. Pelo menos eu não lembro. Então, na tentativa de ajudar o companheiro, né, ele acabou sofrendo um acidente, né? E assim, não foi nenhum toque nem nada, tava num ritmo forte, né? E acabou perdendo o carro, né? Então, é um dia, obviamente, marcante para o Hawthorne, marcante para a história da Ferrari, né? Mas um dia também muito triste para a história da Fórmula 1. Até falando aqui, o carro sofreu uma falha, na verdade, né?
carro sofreu uma falha mecânica, uma quebra de motor, e ele acabou sofrendo um acidente em decorrência dessa quebra de motor, né? E o Mike Hawthorne, que já tinha problemas de saúde, faleceu 3 meses depois, aposentou e faleceu 3 meses depois num acidente de carro. Então, assim, uma temporada bem trágica, assim, com história bem trágica na Fórmula 1. Entra para aquela lista, né? Tem vários anos que são trágicos, né? Sim. E esse aí, com certeza, é um deles, né? Sim, com certeza. Mesmo então, para os padrões da época, né? Sim, sim. Né, quatro pilotos acabaram morrendo durante a temporada e o próprio campeão mundial, 3 meses depois, também acabou falecendo. Né? Uma temporada bem trágica, mas com um grande exemplo de desportividade, né, Luciano? Isso é interessante, né? Porque não é sempre, né, que vai se ver isso. Tanto é que a gente cultua em 2023. Sim, né? Sim. E ainda mais hoje em dia, né, Matheus, que nos parece que falta tanto isso, né? Uhum, com certeza, com certeza. Né? Então, o Stirling Moss, como a gente falou, um grande exemplo, né, um grande piloto, campeão sem títulos e um exemplo de desportividade, que não, mostrando assim que não vale tudo para ganhar, né? Que o justo tá, vale o justo, né? E aí ele foi. Claro, também, né, Matheus? Sei lá, não quero botar dúvida aqui sobre o Stirling Moss. Mas não era a última corrida também, né? Ele não sabia que ia ficar por pouco ali para ganhar também, né? Não, claro. Mas me parece que não, me parece que ele faria de qualquer jeito. Sim, porque já não era a última corrida, mas era a reta final do campeonato. Era a reta final, faltavam duas só, é. E talvez também, né, tem pessoas que pensam diferentes coisas, né? E que daqui a pouco não se importam em não ganhar um ano em nome de algo maior. E ele foi, e é, cultuado como se tivesse sido campeão, né? Mais até do que alguns que foram campeões, né? Sim, com certeza, com certeza. Era um grande talento. Deu um pouco de azar também de correr na era do Fangio, né? De repente, também. Ele tem 4 vice-campeonatos, né? 3 ou 4 vice-campeonatos, então... Só nessa temporada da última chance já vão 2. Pois é. Não, o outro foi terceiro, né? Terceiro, olha aí, mas disputando o título também, né? Sempre, né? Sempre. Então, é um grande piloto da história da Fórmula 1. E você falou de grandes exemplos de desportividade. A gente, no próximo episódio, a gente vai falar de um que não é tão lembrado assim. Então, a gente vai falar do exemplo do Peter Collins no próximo episódio de 1956. Algo mais sobre o episódio de 1958, Luciano? Não, só que já está começando a bater saudade. Só tem mais 3 agora e termina a nossa série. E que série será que a gente vai fazer depois, né? Estão pensando aí, tem várias ideias. Assim, Luciano, eu espero, óbvio, que a gente vai fazer a despedida em breve do nosso quadro, que a Fórmula 1 nos proporcione temporadas para a gente fazer. Aí vai ter uns extras, né? Aí vai ter uns extras, né? Que 2024 seja uma temporada para a gente fazer uma última chance. Pá, quem sabe, né? Chegasse na última corrida para disputar 24. Seria legal. Seria interessante. Mas do jeito que o Verstappen tá, não sei, não. Difícil. Pessoal, é isso. A gente, quando fique ligado aqui, semana que vem sai o episódio de 1956. Se já tiver saído, você já fica ligado, fica aqui na playlist que você já acompanha. Tá bom? Um abraço, até a próxima.